Fala, e aí, tudo bem? Eu me chamo Túlio de Mello e nesse vídeo eu vou te mostrar os motivos por que você deve se inscrever no curso Aulas de Contrabaixo. Tá? As inscrições já estão abertas, beleza? aulasdecontrabaixo.com, tá? Eu vou entrar aqui na página agora e mostrar para vocês todo o conteúdo durante o andamento, né, dessa apresentação. Eu vou te falar aí os benefícios que você vai ter como baixista. Você está preparado para realmente encarar os estudos? Então, venha comigo, a turma te aguarda, tá certo? Você terá o quê? Você terá todo o conteúdo, acesso a todo o conteúdo no ato da inscrição. Você terá acesso a todo o conteúdo por um ano, tá certo? E todos os bônus, certo? Todos os bônus, o seu material de apoio, o seu guia de apoio, aqui é a apostila. Você terá um grupo exclusivo, um grupo VIP no WhatsApp, com o meu suporte ali diariamente, tá certo? Qualquer dúvida com relação a todo o material, você terá o meu apoio, tá? E também terá lives, certo? Lives exclusivas, lives privadas, só para os alunos do curso, tá bom? Então, e para concluir, tem certificado, tá certo? Exatamente, certificado de conclusão do curso aí que você concluiu, o aulascontrabaixo.com, tá? Ainda acrescento que durante esse ano aí de curso, você terá atualizações e não irá pagar nada por isso. Atualizações de novos conteúdos, novos vídeos, novos materiais, tá? E todo o meu acompanhamento, como eu falei, tá certo? Qualquer dúvida ali. Lembrando que dentro do conteúdo tem músicas, tá? Nós não colocamos aí justamente para ficar com surpresa. De início aí tem 3 músicas, vídeo-aula, tá? Juntamente com a transcrição da partitura e a tablatura. Então, você realmente não pode perder essa, tá? Eu vou entrar aqui, ó. Você vai digitar aí do seu computador, agora, aulasdecontrabaixo.com, beleza? Ao digitar aulasdecontrabaixo.com, você terá acesso à nossa página inicial. Aqui nessa página inicial, que é uma página de apresentação, tem um vídeo de duração de... Olá! Em torno de 25 minutos, tá certo? Você pode clicar em começar agora, pra gente começar de agora. Se tiver ainda mais dúvidas, você desce a página, tem todo o conteúdo do momento, tá certo? Bônus, todos os bônus que eu falei, tá certo? Aqui é o depoimento dos alunos aqui, atuais, tá? Esclareça suas dúvidas, caso você tenha, tudo bem? Você tem um acesso aqui, você pode estar já fazendo alguma pergunta para a nossa equipe de apoio, né? Que é a nossa empresa aqui, que fez toda essa plataforma maravilhosa, bonita, tá certo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar no curso, tá? Ao entrar, você vai receber no seu e-mail, assim que você clicar e começar, você vai receber todo acesso de forma automática no seu e-mail, tá certo? Você irá ter acesso a essa página, tá? Nessa página você vai clicar o seu e-mail, tá? E a sua senha de acesso. Eu vou entrar aqui como aluno, tá bom? Que é justamente o mesmo acesso que você terá. Nesse acesso, assim que você entrar, você, ó, terá um vídeo de boas-vindas, tudo bem? O grupo do WhatsApp, tá? Todos os modos aqui, ó, todos os bônus aqui de cara. Você já clicou, já assiste, certo? Aqui, ó, clicou, já assiste todo o conteúdo, tem a duração dos vídeos. A média de duração, o pessoal tem perguntado dos vídeos, tem vídeo até de meia hora, tá certo? Tem vídeo de 3 minutos, certo? A média de 15 minutos dos vídeos. Mas tem vídeo de 5, de 10... De 20, tá certo? Essa média, tudo bem? Bom, aqui você tem acesso aos comentários, tá certo? Os modos aqui você acessa de forma mais rápido, tá bom? E ó, te garanto, gente, essa plataforma aqui, ó, não tem igual não, ela foi desenvolvida exclusivamente para o nosso curso, tá bom? Você clica aqui no modo, tá? E já assiste a aula, tá certo? Eu vou também mostrar aqui, ó, que já no início, assim que você entra, você tem aqui, ó, baixar o material de apoio, tá certo? Então, vamos junto, tá certo? Que é uma ferramenta excelente e tem mudado musicalmente os nossos alunos. Então, inscreva-se, tá? Inscreva-se no curso Aulas de Contrabaixo, tá? aulasdecontrabaixo.com agora e vamos começar. Ah, eu estou te aguardando, assim, de braços abertos mesmo, tá? Os novos alunos
diariamente aí tem entrado aí novos alunos. Inscreva-se no canal, tá bom? Tem novos conteúdos, tá? Compartilhe esse vídeo para demais dúvidas, caso você tenha, pode perguntar, tá bom? É, você pode mandar um WhatsApp direto para mim também, o número é 85987274463, tá certo? E tire as demais dúvidas. Então vamos juntos, gente. Eu te aguardo no curso Aula de Contrabaixo. Tá bom? Tá legal? Até lá, hein, gente?